Amores, tudo bem com vocês? Então, tô aqui com esse videozinho, vocês já devem saber por quê. Que eu vivo num dilema, né, gente? Corta a franja, deixa a franja crescer. Corta a franja, deixa a franja crescer. Só que quando eu deixo a franja crescer, eu sinto a maior saudade da minha franja. Lá vou eu, estou com a tesoura aqui de novo, pra mostrar pra vocês como eu corto a minha franja. Tá? Ela não está muito grande, ela estava cobrindo um pouco aqui minha sobrancelha. Tá molhada, que eu acabei de tomar banho, acabei de lavar a cabeça. Que é um momento excelente, tá, gente? Pra eu poder cortar. Com definição. O que eu vou fazer, gente? Eu mostrei pra vocês no vídeo de comprinhas que eu comprei uma tesoura, né, gente? É coisa simples. Paguei R$ 5, tá? Numa loja dessas dos chinesinhos, tá? Uma tesoura própria para cabelo, de aço inox, tá? De 7,5 polegadas, 19 centímetros, eu tô lendo ali, porque ela veio nesse encartelado aqui, ó. Tá? Eu acabei de abrir, tá? Cortei a franja da minha filha, agora eu vou cortar a minha. E como é que eu faço, gente, para cortar essa franja? Eu penteio ela toda para frente, como eu já tenho a franja, né, gente? Então eu penteio ela toda para frente e corto reto, tá, gente? Não tem segredo. Opa, minha luz apagou. Não tem segredo, tá? E lá vou eu, tá? Não tem segredo. Não corto muito porque pode ficar curta, né? Com a tesoura nova fica tudo mais fácil. Você dá um corte reto, tá, gente? Não tira a tesoura. Olha a posição da tesoura, tá? Não tira a tesoura dessa posição. Olha lá como é que tá ficando certinho, tá vendo? Olha lá. É só não tirar a tesoura dessa posição retinha. É como se estivesse cortando um papel. Se você tirar da posição do papel, ele vai ficar todo assim, não é mesmo? Então, subindo o morro ou descendo. Então você pega o seu cabelo, a mesma coisa, tá? Eu já cortei. Agora, deixa eu tirar só uma pontinha que ficou aqui que eu tô vendo, ó, essa pontinha. Pronto, com a tesoura nova, gente, tudo fica mais fácil. Esse corte eu recomendo que vocês façam toda semana ou a cada 10 dias, porque a franja cresce muito rápido e ela vai para cima da sobrancelha, fica no seu olho, gente, eu não gosto, além de tudo atrapalha a visão, tá, gente? Prejudica a visão. Não deixa a sua franjinha. É, ficar abaixo da sobrancelha, cobrindo os olhos, gente. Isso é prejudicial à visão. Agora eu vou secar com o secador, só para mostrar para vocês o resultado. Porque eu também tenho que secar meu cabelo todo, mas eu vou mostrar só a franja como é que vai ficar. Tá? Até já. Sequei a franja, ó. E vocês podem ver que ela ficou bem certinha, ó. Nada a fazer. Tá na altura da sobrancelha, exatamente. Bem certinha. Não tem nada mesmo a fazer. Só consertar a minha sobrancelha aqui que saiu do lugar. E, gente, olha aí. Tá pronta. Agora eu vou só fazer a risca aqui do meu cabelo que eu faço pro lado, tá, gente? A divisão, né? Ó, que eu também já tô tão acostumada que já vai até sozinho. Mesmo molhado, já tô acostumada a fazer. E olha aí, tá pronto, gente, ó. Sem mistério, o cabelo já tá pronto. Eu só vou terminar de secar, mas eu não vou fazer isso gravando pra vocês, pro vídeo não ficar longo, que não é o objetivo do vídeo, tá? Era só mostrar como eu corto a minha franja. Vou mostrar agora de pertinho pra vocês. Olha aí como é que ficou. Show de bola, né, gente? Super certinha. Olha aí, tá? Espero que vocês tenham gostado. Um beijo para todo mundo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!